O porco. O porco é um dos animais mais antigos da fazenda. Há cerca de 6.000 anos, eles foram domesticados, antes mesmo do gado. Embora a maioria dos porcos se concentre no campo, eles conquistaram o amor de muitas pessoas na cidade, onde são mantidos como animais de estimação. Por natureza, porcos são animais que comem quase de tudo, incluindo comidas estragadas, fezes, urina, etc.